A gente retoma e vai lá para poder conversar com o Derlândio Jackson, que vai trazer para a gente informações lá da Câmara Municipal de Apodi, porque hoje tem a edição de um projeto, né? Eu não sei se eu posso chamar de edição, de mais um dia do projeto. Você me explica aí, Derlândio, como é que vai funcionar, mas é um projeto para aproximar ali estudantes do Legislativo Municipal, não é isso? Bom dia. Bom dia, Juliana. Bom dia para quem nos assiste. É isso mesmo, o projeto Parto para a Cidadania. Tem esse nome mesmo, assim, parto no sentido de nascer a cidadania, onde jovens estudantes da Escola Estadual Professor Antônio Dantas, aqui da cidade de Apodi, hoje eles irão para a Câmara Municipal dos Vereadores aqui da cidade de Apodi, onde irão realizar uma simulação de uma sessão, e aí você pode ver vereadores, presidente, vice-presidente também. Isso aí foi uma outra edição que já aconteceu e hoje não vai ser diferente. Então, durante 12 encontros, eles puderam discutir, puderam aprender mais sobre leis, inclusive propor leis. Ah, de forma resumida, para quem está em casa entender mais, é uma forma dos estudantes entenderem mais um pouco como funciona a nossa legislação, para eles entenderem como é que funciona todo esse processo de uma criação de uma lei, o que é que um vereador faz, o que é que o poder legislativo, o judiciário, o que é que todos os poderes juntos promovem para a sociedade. Então, é algo interessante, é um projeto que chama atenção justamente porque as escolas, em sua maioria, não ensinam isso, né? Não ensinam o estudante. Ele não aprende sobre educação financeira, não aprende sobre cidadania, o que é que ele deve fazer, o que é que ele não deve, aprende, digamos, o básico e, às vezes, até coisa que nem deveria estar dentro do currículo escolar. Então, daqui a pouquinho, nós estaremos indo lá para a Câmara Municipal dos Vereadores para conversar com esses estudantes. Também o professor, que é o idealizador desse projeto, né, ele está junto com essa turma. Vamos ver o que é que eles aprenderam e também o que é que eles esperam a respeito da política. Até porque esses estudantes hoje estão fazendo essa simulação, mas quem sabe daí surja um novo vereador ou eles aprendam de forma mais consciente a votar, até porque nós estamos bem próximos de eleição. E a cada 4 anos, a cada 2 anos, na verdade, né, nós precisamos repetir esse processo. É muito importante ter aí cidadãos, pessoas que sejam conscientes em quem vamos escolher, em quem vamos representar. E eles, né, os jovens de hoje, as crianças de hoje, serão o nosso futuro de amanhã, Juliana.